vamos começar cascando a cenoura para fazer o corte julienne. Elas já foram lavadas e higienizadas. Aqui vamos tirar 5 centímetros. Aqui é o primeiro corte, que é o corte julienne. Aqui agora eu vou fazer os cubos pequenos. Estamos fazendo os cubos pequenos. Aqui finalizamos os cubos pequenos. Agora nós vamos cascar a cebola. Que nós vamos fazer o corte meia-lua. A cebola já foi lavada e higienizada. Aqui nós vamos manter o bulbo para que ela não venha soltar as pétalas. Finalizamos 3 cortes, que aqui temos o julienne, ou cubos pequenos, e as pétalas da cebola.